Esse vídeo, deixa seu like aqui embaixo, deixa seu comentário para eu saber como é que vocês estão se sentindo depois de ouvir a música. Aproveita, já assina o canal se você não é inscrito, ativa o sininho para vocês receberem notificação toda vez que tiver um vídeo novo. E é isso aí, pode deixar sugestões de vídeos aqui para mim, de músicas para eu poder cantar. Um beijo para vocês e até o próximo.